Um encontro misterioso ou desconto no Pix? Quero o encontro, vamos ver no que dá. Espera aí que ela já está vindo. Beleza? Beleza, mané! Mas me fala aí, essa menina misteriosa é gatinha? É sim, meu mano. É uma das minas mais gatas que eu já vi. Aí sim, hein? Me dei bem. Minha pomba. Minha pomba. Minha pomba! Vai demorar muito. Vai não, mano. Ela já está vindo. Beleza. Minha pomba! Que miséria é essa? Vem cá, me dá um abraço. Ah, vai te fuder. Um encontro misterioso ou desconto no Pix? Com quem é o encontro? Promete guardar segredo? Prometo. É com a meu Maia. É sério? Confia, pô. Oh, my God! Senta aí, divirtam-se. E aí, mano, vai sair com a meu Maia também? Eu sou a Mel Maia. Sério? Eu pensava que você era diferente. Vem aqui rapidão. Rapaz.